Mais um dia de caçada aí, uma caçada rápida aqui para testar o Equinox 800 no campo. E aqui, ó. Peguei um sinalzinho bem fraco aqui, ó. Tá variando bastante aqui, ó. Eu vou cavar aqui, depois já mostro o que que é. Acabei de tirar aqui, ó. Tá bem ali, ó. Vamos ver o que que é isso. Deixa eu pegar o pinpointer aqui. Tá bem aqui, ó. É uma ponta de projétil, ó. Puxadinho top, hein? É um local que o pessoal já passou aqui, ó. Tô passando de novo. Uma ponta de projétil. Não tá querendo focar aqui. Mas vamos continuar aí. Vamos ver o que que a gente acha aí. Peguei mais um sinalzinho aqui, ó. Eu tô configurando ele pra ele pegar mais fundo. A sensibilidade dele tá no máximo, ó. Tá no 25. Tá dando aqui, ó. 16, 22. Vou cavar aqui e depois já mostro pra vocês aí o que que é. Tava um pouco fundo, ó. Mas tá aqui agora. Agora tá dando um sinal mais fixo. Deve ser um objeto bem pequeno, porque eu não tô enxergando ele aqui, ó. Deixa eu pegar aqui o pinpointer de novo. É, aquela hora saiu uma ponta do projétil. Agora saiu a parte de trás do projétil. Objeto bem pequeno. Vamos continuar aí. Mais um sinalzinho aqui, ó. Vou cavar ali e já mostro pra vocês aí. Galera, já saiu, olha. Já tá dando um tom de ferroso também junto. Um tom grave de ferroso, vamos ver. Desse lado aqui, ó. É um fio de alumínio. Ah, material não ferroso, né? Fio de alumínio. Mas vamos continuar aí. Olha o tamanho do objeto que saiu aqui, ó. Minúscula. Pela coloração aqui é cobre. Tava bem fundinho aqui, ó. Tava bem fundo. Como
começou a ventar bastante agora, o tempo tá bem nublado, dá um sereninho bem de leve. E aqui, ó, esse desenho aqui, mas tá dando um tom de ferroso, vamos ver. Cavalo, já mostro pra vocês. Acabou de sair, tá bem aqui, ó. Vamos ver o que é isso, hein? Vou pegar o pinpoint aqui. Jeta pequeno, hein? Aí, mais um pedaço de arame. Arame de alumínio. Vamos continuar aí. Mais um sinalzinho aqui, ó. Vou cavar e já mostro pra vocês aí. Olha aqui o tamanho do buraco. E agora que tá dando sinal no pinpointer. Tá muito fundo. Continuar cavando aí, já mostro já. Consegui tirar o objeto, galera. Saiu esse prego bem antigo aqui. E saiu essa ferradura aqui. Mas olha a profundidade do buraco. É, se você quiser um detector aqui, pega bem fundo, compra um Equinox aí, 800. Ele vai pegar bem fundo, hein? É isso aí, galera. Vamos continuar a caçada aí. Mais um sinalzinho aqui. Sinalzinho melhor agora. Mas tá dando um tom de ferroso também. Sinal tá bonito, hein? Eu vou cavar ali e já mostro. Ó, tá bem aqui, galera. Saiu uma moedinha. Ih, saiu uma moedinha. Olha só, galera. Vou começar a conhecer mais os sinais agora. Os IDs. Isso aqui é uns 50 centavos, ó. É 1957, eu acho. Deixa eu colocar aqui, vou ver novamente o ID dela. Olha que da hora, galera. Quem diria? Ó. Varia. É, D20. Uma liga de bronze com alumínio. Aqui o alumínio da SD também, uns 19. Que top, hein?
E é uma área aqui que a gente já passou antes. Já passamos por essa área aqui várias vezes. Vou continuar aqui ainda. E simbora. Galera, vamos terminando essa rápida caçada aí. Vou mostrar os achados. Achei uns pedaços de alumínio, né? De fio de alumínio. Essa pecinha aqui de cobre, eu tinha achado uma parte dela, só que eu continuei passando detector. Eu fui achando as outras partes dela. Não sei que peça que é essa aqui, mas o material dela é cobre. Achei também esse projétil. Tá todo torto aqui, ó, amassado. É um projétil, ó. Um pedaço de cápsula. Será que é 32? Pequenininho. Achei esse parafuso. Parafuso, esse prego aqui bem enferrujado, junto com a ferradura, que tava bem fundo. E antes de ir embora, saiu uma moedinha. 50 centavos. Década de 50. Moedinha top, ó. E quem não for inscrito no canal, se inscreve aí. Quem quiser um detector, fala com o Robin na Clealto. Vou deixar o link do site e o telefone dele, né, do WhatsApp. Só entrar em contato com ele, adquirir uma máquina aí que você pode estar brincando aí na praia, parques, campo. Vai ser um passatempo aí bem legal. Não perca tempo não, galera. E bora pra próxima aí. Valeu!